quase animado, hein? Bom, pessoal, meu nome é William, seria um guia de vocês de passeio. Caso não gostem de mim, não precisa jogar pra fora, que eu não tenho seguro de vida, tá? Primeiramente, para o nosso passeio começar com segurança, peço a todos, senhoras e senhores, que peguem o cinto que compra-se de baixo aí do banco, por gentileza. Só baixar e pegar. Sinto muito, mas não sei. Então, em caso de acidente, podem pular pra fora com o estrago mais menor. Não precisam se preocupar que o nosso maquinista aqui está começando só hoje. Trenzinho só pega no tranque o freio ao bastão, tá bom, gente? A gente vai fazer o city tour subindo as montanhas, contornando as montanhas, principalmente da cidade. Nossa primeira parada é no nosso ponto turístico mais antigo da cidade, que é a Cachoeira Xuxa de Prata. Trouxeram traje de banho ou não? Não, trouxeram. Quem não trouxe o nosso maquinista que tem biquíni com guia de crochê? Pra quem quiser dar um mergulho no nosso passar, quem que vai fazer a prova lá na cachoeira? Levanta a mão. Aqui, ó. Show! Dois? Ah, tinha uma levantada. Sei que vai fazer, qual é o seu nome? Show! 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 Você não tem um papel, Fred? Vamos ter então a primeira parada, que é no nosso ponto turístico, que é a Cachoeira Xuxa de Prata. Segunda parada é a mais esperada, que é na Casa de Chocolate e Cachaçaria. Melhorou, né? Com a degustação, que é a melhor parte, que é a degustação por minha conta, degustação por conta de vocês, tá bom? Vamos ter degustação de chocolate, queijos, vinhos e licores. Segunda parada vai ser no alto do Morro do Elefante, na Avenida Principal. Não sei se vocês repararam, o tambor não tem duas avenidas principais. A avenida que a gente está agora, que é a Avenida da Entrada, e lá embaixo, do outro lado do restaurante, vocês vão usar, que é a Avenida de Saída. Única parte plana da cidade tem essas duas avenidas, que são 7 quilômetros, que liga desde o portal e vai até o centro médico, aonde a gente vai desembarcar com vocês ao final do nosso passeio. Essas cidades são todas com conexão. Mais um padrão de luxo da cidade. Vamos contornar também as mansões do bairro padrão de luxo. Já peguem os modelos das mansões para brevemente construir de vocês aqui na cidade. Amém? Lado esquerdo é para lá, tá bom, gente? Lado esquerdo de vocês, pousada temática Canadá Loja. Já recebeu 4 prêmios da melhor pousada do estado de São Paulo e 2 da melhor pousada temática do Brasil. À esquerda de vocês, pousada temática Canadá Loja. Uma das poucas pousadas temáticas da cidade e uma das únicas que contém piso aquecido. Oh! Valores na Vila Simonsen, bairro Mundade, em homenagem ao senador e ex-ministro da Fazenda, Roberto Simonsen. Aqui na Vila Simonsen encontra uma grande quantidade de apartamentos e condomínios. Campos que vive basicamente do seu turismo, castelos medievais da França. Chateau de Loire significa a Lua Chata. Ao longo do nosso passeio, a gente vai ver essa arquitetura padrão da cidade. Essa árvore segue na calçada ao lado esquerdo e ao lado direito. Não sei se vocês repararam, ela segue a avenida de entrada e saída da cidade. Dada o seu nome de Plátanos, ela é uma árvore de origem canadense. Já viram a folha da bandeira do Canadá? Essa prima dela que abordou é uma folha igual ela. Tem as duas aqui na nossa cidade, a gente vai ver. Só que essa que a gente vê ao longo da avenida já se aclara. Segundo os mais antigos, se uma folha da plata nos cai sobre sua cabeça, você fica com dinheiro e saúde. Claro, velho! Olhando pra esquerda, esse do meio aqui, ó, o branco. Esse do meio branco é o Home Queen. O hotel 5 estrelas funciona como spa, é um dos mais procurados na alta temporada. Na montanha, o topo dela é o Hotel Montclair, desativado há 15 anos por má administração. 2 irmãos entraram em dívida com o Banco do Bradesco e deram ele para pagar parte de sua dívida. O banco já tentou melhorar umas 3 vezes, mas não conseguiram erguer, o que é mais caro para reformar a estrada há 15 anos. Estou pensando em ajudar uma galera a vir fazer um movimento sem terra. Vamos, vamos! O mano, pessoal, já tentou
conseguiram ver que porque é mais caro para reformar do que para comprar.브라질인데 유럽 느낌 너무 나요. 너무 분위기 너무 좋아. 조용하고 거리들이 너무 예뻐. 마스크 하는 사람이 단 한 명도 없어요. 진짜 줄이 너무 길어요.